celular. No Pix é muito fácil, vem experimentar. A escolha é sua, é sua, a escolha é sempre sua. É sua, é sua, a escolha é sempre sua. Vai pagar? Conte com a liberdade de escolha do Sicredi e pague como e onde quiser. A escolha é sempre sua. A loja Meu Bebê está cheia de opções para meninas, lindos vestidos e acessórios. E para os meninos, conjuntos, do básico ao sofisticado. A loja está repleta de ofertas, 30% e 40% de desconto. E o que você está esperando? Vem para a loja Meu Bebê! Olá, excelente terça-feira, Alô Nova Mutum, Mato Grosso, Brasil. Estamos chegando com mais uma transmissão aqui no canal 7.1 HD TV, TV Cidade, o canal 7. Desde já agradecendo imensamente a vossa audiência, a companhia da nossa programação nesta terça-feira mais do que especial. Especial porque eu tenho você aí do outro lado, especial por essa equipe maravilhosa que trabalha aqui na TV Cidade, todo mundo unidos e juntos levando as principais notícias e informação para você de casa, para ficar sempre bem informado. Sou Wesley Moreno, nesta terça-feira, dia 5 de janeiro de 2021, muitas informações na edição de hoje. Olha, antes de falarmos dos destaques, a Camila voltou, coisa boa, seja bem-vinda, Camila. Tá por ali também o Lucas, o Íncaro, o Bruninho, tá o Tampa, tá o Rude, tá o Diego Werber, todo mundo por aqui, o Ricardinho também, para levar as principais informações para você nesta terça-feira. Como destaque, olha, vamos trazer as informações de um casal, casal que foi preso após, acredite, esse casal matar a sua criança de apenas 40 dias de vida, é isso mesmo, 1 mês e 10 dias. Vamos trazer informações também de uma troca de tiros que aconteceu em Várzea Grande, onde os bandidos que adentraram dentro de um estabelecimento comercial, uma loja de madrugada, acabou trocando tiros com a Rotan, se deram mal. 3 mortes. Vamos trazer informações também relacionadas aos bombeiros aqui do município de Nova Mutum, que fez o balanço dos atendimentos no feriado de Ano Novo. Além de muito mais informações, mas antes de chamarmos essas informações, temos aquele hábito gostoso de mostrar as imagens da nossa querida cidade Nova Mutum. A Camila já está antenada ali, colocou as imagens, as nossas imagens aéreas da querida cidade de Nova Mutum. Forte abraço. A máxima hoje foi 32 graus, a mínima de 22, e nesse momento registrando 27 graus, você no centro, nos bairros da cidade. Um forte abraço. Sim, você também pode interagir conosco através das nossas redes sociais que estão à disposição da nossa sociedade. QR Code aparece para você aqui embaixo, você encontra arroba TV Cidade Nova Mutum, Instagram, Facebook e YouTube. Todas as formas para você se comunicar e participar aqui da nossa programação. 5 horas e 54 minutos, girou o relógio. Vamos com a primeira matéria? Vou com o Corpo de Bombeiros, que faz balanço dos atendimentos no feriado de Ano Novo. Eu estive por lá conversando com o tenente Leandro Lopes e você confere as informações agora. Nos primeiros dias do ano de 2021, viemos até a 5ª CIBM conversar com o tenente Lopes para falar sobre a quantidade de ocorrências atendidas neste período, já que muita gente fica sem trabalhar, ou seja, tem um recesso prolongado. Tenente Lopes, 2021, de que maneira começou, muitas ocorrências, que tipo de atendimentos prestados pelo Corpo de Bombeiros nesses dias? A nossa equipe atendeu aí um total de 19 ocorrências, num período que compreende aí o feriado do Réveillon, que acabou se juntando com esse último final de semana, né? E aí o que chama a atenção nessas ocorrências foram 4 acidentes de trânsito, sendo que um deles a nossa equipe atendeu por solicitação da concessionária que administra a rodovia, a BR-163, por se tratar de um acidente com múltiplas vítimas, né? Foi uma colisão frontal entre 2 automóveis, que teve aí 7 vítimas, então a nossa equipe atendeu em conjunto com a concessionária, sendo que a maioria das vítimas tinha lesões ali, principalmente fratura nos membros inferiores, algumas ali em estado mais crítico e outras menos, né? Inclusive tinha um bebê que não sofreu lesões, apenas escoriações, porque ele estava na cadeirinha com o cinto de segurança, né?
graças a Deus aí não sofreu lesões. Além dessas ocorrências de acidente de trânsito, nós tivemos também um princípio de incêndio em residência, registrado aqui no interior da cidade, em que foi esquecida uma panela no fogo, e aí estava quase que acontecendo uma grande catástrofe aí, por se tratar de um conjunto de kitnets, poderia atingir várias residências. É importante frisar também que neste período chuvoso as pessoas devem redobrar os cuidados, principalmente aquelas pessoas que estão dirigindo o carro ou pilotando moto. É importante que as pessoas tenham consciência de que é necessário mudar a forma como se dirige de acordo com as condições, né? Então, às vezes a pessoa quer dirigir da mesma forma que quando está com a pista livre, sem chuva, durante o dia, e aí, às vezes, dirigindo à noite na chuva, as condições são completamente diferentes. É necessário mudar aí a forma de pilotagem, redobrar os cuidados para que não acabe se envolvendo num acidente. Iniciando mais uma vez 2021, sempre reforçando o 193, sempre à disposição da comunidade, e é importante sempre manter a calma. Sim, qualquer tipo de sinistro aí, acionar a nossa equipe, que está sempre aqui de prontidão, via 193, é importante gravar esse número, né? Na hora da emergência ali, às vezes a pessoa fica nervosa, então é importante ter esse número na cabeça. Muito bem, obrigado, Tenente Lopes, por ter nos atendido. Um forte abraço para todos da 5ª CIVM, acompanhando a nossa programação. Estou olhando aqui, Camila, daqui a pouquinho tem o caso aí do casal que foi preso suspeito de matar o filho de pouco mais de um mês aqui no estado de Mato Grosso. A matéria está no ponto, daqui a pouquinho a gente traz para os nossos telespectadores todas as informações. É lamentável o que acontece, viu, gente? Daqui a pouquinho a gente acompanha essa reportagem, porque agora a gente vai conversar justamente com a Camila, que esteve hoje conversando com a assessora pedagógica Karen Copini sobre a retomada, ou seja, o início das matrículas para a rede estadual. A Camila esteve por lá e você confere todos os detalhes aqui no Cidade Alerta. Deu início hoje, dia 5 de janeiro, a abertura das matrículas para os alunos das redes estaduais. Essa matrícula vai até dia 8 de janeiro e será feita através de um site. Mas quem vai passar mais informações é a assessora pedagógica Karin Copini. Karin, então explica aí como que vai funcionar esse processo de matrículas. Então, nesse primeiro momento a gente inicia o processo de solicitação de matrícula. Os pais precisam entrar no site da SEDUC. Então eles podem digitar no Google SEDUC MT, que vai jogar já direto para uma página onde tem lá a matrícula web. Ele faz a solicitação da matrícula, escolhe a escola, o turno, tem que cadastrar o nome do filho, todos os dados. Depois de feito isso, ele precisa comparecer na escola com os documentos que lá mesmo no ato da matrícula já aparece. Karin, as aulas vão ter um retorno aí de aulas presenciais ou ainda vai continuar de forma online? Então, a previsão é de que no dia 1º de fevereiro a gente retorne de forma híbrida, ou seja, 50% dos alunos num dia, 50% dos alunos no outro dia. Mas ainda com essa questão do vírus, ela ainda está complexa dentro do estado, a gente está aguardando maiores informações e assim que a gente, conforme o andar do ano letivo, a gente vai comunicando os pais. O que é fato? O ano letivo inicia no dia 1º de fevereiro, de forma híbrida, se necessário, ou de forma presencial, se possível. Mesmo com o retorno das aulas presenciais, todas as medidas de prevenção vão ser tomadas dentro da sala de aula. Exatamente. A gente já tem estudado os protocolos de volta às aulas, já tem todo o material, a gente já adquiriu no ano de 2020 para o ano letivo de 2021. Então, a escola já está organizada com álcool em gel, distanciamento social. E a gente precisa ver como o vírus vai se comportar durante esse mês de janeiro para ter uma proporção de como será o mês de fevereiro. Como podemos avaliar esse período de aulas online? Eu diria que esse período foi um período de aprendizagem. A gente aprendeu a lidar com as tecnologias. Eu acho que a gente tem muito... Os alunos deixaram de aprender muita coisa, porque a gente sabe que o atendimento online não é igual ao presencial. A gente sabe que alguns alunos não têm acesso à internet. A gente ofertou a apostila. Alguns não vieram buscar. Então, a gente sabe que o ano de 2021 será bastante desafiador para nós. A gente já tem um organograma previsto para atendimento dos alunos com desafios de aprendizagem. Já o estado já disponibilizou um professor de matemática e língua portuguesa para fazer o apoio, o reforço para os alunos que tiverem dificuldade. E a gente tem sim uma proposta pedagógica. Agora a gente só está aguardando o início para ver como a gente vai iniciar esse ano.
Vale ressaltar, então, que até dia 8 e para os pais não deixar para a última hora, né? Até porque o site pode dar uma travada ali por muito acesso. Então, a gente pede que os pais façam nesses primeiros dias, porque até mesmo porque período matutino é algo que a gente não tem muita vaga por conta da demanda que já existe na escola. Então, os pais precisam que os filhos estudem de manhã ou uma escola específica, a gente pede que eles façam o quanto antes. As matrículas web estarão abertas até sexta-feira, dia 8, não serão feitas no balcão da escola, a gente não consegue fazer, somente com solicitação web. Então, a gente pede para que os pais façam. A escola, infelizmente, por ser um período de férias, não tem nenhuma pessoa para auxiliar, a gente só tem disponível os computadores, caso eles queiram, né, utilizar por não ter internet, mas a gente não tem ninguém para fazer esse auxílio. Muito bem, tá aí as informações. É importante frisar, olha, as matrículas só acontecem através da internet, ou seja, online. Entra no site da Seduc, lá você já é encaminhado diretamente para essa página das matrículas. Tem três opções e uma delas, a do meio, está falando lá das matrículas. E vamos ver como é que se comporta realmente aí, como a Karen falou, sobre a questão do vírus. Nos últimos dias, por conta do Natal, Ano Novo, festividades, muitas aglomerações, temos acompanhando aí um aumento de pessoas, o estado de Mato Grosso tem passado por isso, o aumento de pessoas contaminadas pelo vírus. Vamos ver como se comporta para o mês de fevereiro, para a retomada, já é um começo, a retomada das aulas. Portanto, a Camila deixando você também informado aqui no Cidade Alerta. Já em relação ao SEJA ou EJA, matrículas a partir da semana que vem. Na semana que vem a gente aborda também esse assunto com a Karen. Hoje eu recebi ela na rádio, ela falou sobre essa questão também. Mas na semana que vem a gente vai estar buscando essas informações e deixando você por dentro de todos os fatos e acontecimentos que acontecem aqui no município de Nova Mutum. Estava falando para você pouca hora sobre o caso do casal que foi preso, o casal pai e mãe suspeitos de ter matado uma criança com pouco mais de um mês de idade. Pois é, 40 dias. A polícia suspeitou da forma como esses pais se comportaram a procurar uma assistência para ajudar essa criança, criança essa que já estava sem vida. No interrogatório, na conversa, os investigadores acharam bastante estranho a forma como eles se comportavam. Friamente, sem remorso nenhum, com seu filho que acabara de morrer. Situação esta que ocorreu aqui no estado de Mato Grosso. E olha, já trazendo aí as preliminares, a morte do bebê teve como causa traumatismo crânio-cefálico e provável convulsão causada por um instrumento contuso. Então você acompanha essa reportagem, mais uma reportagem aqui do Cidade Alerta. Ontem tínhamos trazido as informações relacionadas àquele caso da jovem de 18 anos que foi morta pelo amigo de infância e também daquele idoso, 89 anos, que matou a sua companheira. Então hoje a gente traz mais um caso que revolta a nossa sociedade. Você confere todas as informações agora. Olha só. Este bebê, com apenas 40 dias de vida, ele teve a vida ceifada, sabe por quem? Pelo pai e pela mãe. Deveria dar amor, atenção, carinho e proteção. Nasceu, menos de 40 dias, teve a vida ceifada, justamente por aqueles que deveria cuidar e zelar. Acompanhe a reportagem agora aqui no Cidade Alerta. A imagem de um anjo. Na foto, o pequeno Anthony Miguel, de apenas 1 mês e 11 dias. Uma criança sorridente e saudável, que na inocência de ser criança, sorria para a foto. Mas o que alguém jamais poderia esperar era de que a vida desse pequeno anjo seria tirada da forma mais cruel possível. Os índices e possíveis comprovações é de que a mãe e o possível pai do pequeno Anthony teriam matado seu próprio filho recém-nascido por rejeição e irresponsabilidade. O fato aconteceu nesta residência, localizada no município de Barra do Bugres, interior do estado de Mato Grosso.
O serviço de atendimento móvel de urgência, o SAMU, foi acionado por volta das 7 horas da manhã do dia 2 de janeiro. Ao chegar aqui no local, a criança já estava sem vida. Em depoimento, a mãe de Anthony relatou que teria ingerido bebida alcoólica na noite anterior e dormido em cima da criança. Porém, um fato chamou a atenção da equipe médica, pois Anthony apresentava hematomas nos braços e sangramento no nariz. Foi então que a Polícia Civil foi acionada. No sábado pela manhã, a equipe do SAMU foi base de Barra do Bugres foi acionada pela Central de Regulação de Cuiabá para atender um chamado, onde a criança encontrava-se em óbito, segundo a pessoa que efetuou o chamado. Ao chegar na casa, a equipe verificou que a criança estava com ausência de sinais vitais e foi acionada a Central de Regulação de Cuiabá para seguir os protocolos, né, coerentes. E aí a equipe orientou a chamar a polícia. Aí a polícia chegou e tomou conta do caso, né? Porque a equipe só verificou que a criança não tinha os sinais e que encontrava-se com sangue no nariz, alguns hematomas pelo corpo, né? Então foi isso. Dani, esse que chamou a atenção da equipe, né? O chamado era por causa que a criança teria sofrido asfixia e ao chegar o SAMU se deparou com alguns hematomas a mais na criança. Isso. E aí, para seguir o protocolo, né, a técnica ligou pro médico da Central de Regulação, o qual orientou a acionar a polícia. Então, foi tomado todas as medidas preconizadas, né, pelo Ministério em relação a esse caso. Esses hematomas, Daiane, em que região da criança que estavam os hematomas? Que estava visíveis foi nos braços e no rosto. Sangramento. E um sangramento nasal. O caso está sendo investigado pela Polícia Judiciária Civil de Barra do Bugres. A equipe de reportagem da Record TV esteve no município e, com exclusividade, conversou com o delegado de polícia Rodolfo Bandeira, que fala sobre os detalhes desse caso. A equipe da Polícia Civil aqui de Barra do Bugres foi acionada no último sábado pela equipe de atendimento médico do SAMU para atender uma ocorrência de um homicídio de um bebê, de uma criança de apenas um mês de vida. De antemão, imediatamente já acionamos também a Politec e o IML, que deslocaram uma equipe de Tangará da Serra aqui até o município para poder estar fazendo o trabalho técnico. Enquanto aguardávamos a chegada da equipe, já podemos constatar também que o comportamento dos pais da criança não era compatível com quem tinha acabado de perder um filho. Isso porque inicialmente acreditávamos que tratava-se de um homicídio culposo, onde os pais relataram que na noite anterior, após ingerirem bebida alcoólica, colocaram a criança na cama, foram dormir e quando acordaram pela manhã, constataram que ela já estava morta. Ainda em continuidade às diligências, a equipe policial constatou que na varanda da casa continham as manchas de sangue, que confirmou posteriormente que tratava-se de sangue humano pela equipe da Politec. E de antemão também já conduzimos os suspeitos aqui para a delegacia de polícia, onde iniciamos o interrogatório, sendo que os mesmos apresentaram diversas contradições, não sabendo explicar a procedência daquele sangue encontrado no local. Ainda no período da tarde, a equipe do ML concluiu o laudo de necrópsia, podendo afirmar que a causa morte do bebê não foi asfixia, como inicialmente imaginávamos ser, mas sim traumatismo craniano causado por objeto contuso. Não sabemos ainda se os pais agrediram o filho com algum objeto, se derrubaram a criança no chão. E após essas informações e diante das contradições colhidas no interrogatório,
lavramos o auto de prisão em flagrante dos pais pelo crime de homicídio qualificado, pelo meio cruel, bem como pelo crime de fraude processual. Isso porque eles inovaram artificiosamente no local do crime, no intuito de induzir a erro o trabalho da equipe técnica. E agora estamos dando continuidade, né, às investigações para saber o motivo pelo qual eles fizeram isso. Ainda vamos coletar o depoimento de algumas testemunhas, mas já também de antemão ficamos sabendo da informação que o pai, na verdade, não sabe se é pai ou não da criança, uma vez que a criança foi registrada sem pai. Aí estamos colhendo as maiores informações para saber do real motivo, do porquê eles fizeram isso. Doutor, nós sabemos que ainda tem um inquérito a ser concluído, mas eles vão permanecer presos até a finalização do inquérito, o casal? Sim, no sábado mesmo, após terminar o auto de prisão em flagrante, representamos pela prisão preventiva dos dois, que foi convertida pelo juiz, né, na data de ontem. Então, portanto, eles vão permanecer a conclusão do inquérito e, posteriormente, futura ação penal presa. A gente sabe que ainda tem algumas testemunhas a serem ouvidas, mas até o momento só os dois foi ouvido, ou algum parente, pessoas próximas já foi ouvida? Ainda a gente conseguiu ouvir também a mãe da suspeita, a avó da vítima, né? E ela afirmou para a gente também que ela não acredita na versão da filha, isso porque a filha, segundo ela, é muito problemática, dissimulada, reforçando, corroborando, né, com as investigações. A nossa equipe de reportagem ainda conversou com uma moradora vizinha da casa onde Thalita e o companheiro moravam. Segundo ela, era rotina o casal ingerir bebidas alcoólicas e visível o descuidado que Thalita tinha com o seu próprio filho. Ela chegava com a criança de vez em quando, assim, debaixo do braço, e a criança chorava muito, mas assim, por ser pequenininho, a gente achava que era cólica, esses negócios, né? Como eu tô mais afastado, para mim era cólica, mas bebê, eles bebiam muito. Só que assim, eu nunca vi muito movimento na casa, sempre eram os dois. Para você que é pai, para você que é mãe, ouvir um relato deste, uma história como esta, brota uma indignação tão grande. Como é que dois seres humanos, pai e a mãe, são capazes de fazer uma atitude tão cruel desta com o seu próprio filho de apenas bebezinho, de 40 dias, um mês e 10 dias, foram capazes de tirar a vida deste bebê? Você imagina que situação é esta? Aí, mais uma vez, a gente tinha falado, o rapaz que matou a menina lá em São José disse que tinha bebido todas, não lembrava do fato. Aí nessa mesma informação, olha, os pais bebiam muito. Até quando a bebida vai ser desculpa para a gente ver tanta crueldade? Uma criança, 40 dias de vida. Uma jovem, 18 anos de vida. E sempre as mesmas motivações. As pessoas consumiam bebida alcoólica, perdem o controle, não sabem o que faz. Até quando isso vai ficar sendo desculpas para estas atrocidades? Lamentável. Uma tristeza, uma dor profunda no coração. Você que é pai, você que é mãe, quando ouve um bebezinho, sabe que tem um bebezinho na casa ou na vizinhança, o bebezinho está chorando porque está com fome ou porque necessita de alguma coisa ou está com cólica. E aí o que ele espera? É o cuidado, o zelo, a proteção do pai e da mãe. Neste caso, foi a morte para esta criança. Que a justiça seja feita para este casal, que um dia receberam um certidão lá, dizendo pai e mãe, que de pai e mãe não tem nada. Deixa eu mudar de assunto, vamos dando sequência ao Cidade Alerta e desta vez vamos trazer informações relacionadas ao governo de Mato Grosso, que alerta que medidas contra a Covid-19 devem ser mantidas em 2021. Na tela. Ano novo, vida nova, sim. Mas o governo de Mato Grosso alerta que os cuidados de biossegurança contra o coronavírus continuam. Lembre-se sempre de usar máscaras em espaços públicos, limpar as mãos com álcool 70% ou água e sabão,
manter o distanciamento social e evitar aglomerações. Se você sentir um ou mais sintomas como febre, perda de paladar e olfato, tosse seca, cansaço e falta de ar, procure imediatamente um centro de saúde mais próximo de você, como policlínicas, unidades de pronto atendimento ou até mesmo um hospital. Na Baixada Cuiabana, o Centro de Triagem Covid-19 continua realizando os testes rápidos e exames de segunda a sexta-feira, das 7 às 17 horas. São distribuídas 900 senhas por dia, sendo 400 de forma presencial e 500 pelo site triagem.mt.gov.br. As festas de fim de ano ficaram para trás, mas o novo coronavírus ainda continua rondando entre nós. Portanto, cuide de você e cuide de todos ao seu redor. É, reforçando mais uma vez, o vírus não veio a passeio, não veio tirar férias, veio para ficar e temos que nos adequar com esta situação. Quero aproveitar e mandar um forte abraço para você que está aí interagindo, acompanhando a nossa programação nas redes sociais, a você, meu amigo em casa, também acompanhando a nossa programação. Aliás, Didi, forte abraço para você, Ângela Centurião também acompanhando. Quer interagir, quer mandar o seu boa noite especial, esteja à vontade, ó. QR Code aparecendo, arroba TV Cidade Nova Mutum, Instagram, Facebook e YouTube. Esteja à vontade, comenta, que a gente daqui a pouquinho manda um alô especial para você que prestigia a nossa programação. Vamos falar agora da virada de prêmios. É uma campanha realizada com a CNCDL e empresas aqui do município de Nova Mutum e foi realizado já na véspera de Natal, né? A realização do sorteio, no qual algumas pessoas foram contempladas nesse primeiro sorteio. E daqui a pouquinho, lá para frente, a mês de fevereiro, né, Camila? O próximo sorteio, que é um caminhão de prêmios da CNCDL. A Camila esteve por lá acompanhando a entrega desses prêmios para essas pessoas sortudas. Teve televisores, teve também um celular iPhone 11 e muito mais. Você confere agora. Na manhã desta terça-feira, foi realizada a entrega dos prêmios da campanha Virada de Prêmios para os 11 ganhadores. Destes, apenas 7 foram retirar. A entrega foi realizada pelo gerente administrativo da CNCDL, Rodrigo Rigoni, juntamente com os patrocinadores da campanha. O planejamento da campanha esse ano superou as expectativas da diretoria aqui da CNCDL. Está sendo a maior campanha já realizada aqui pela CNCDL. Atingimos mais de 100 empresas participantes, bem como quase 900 mil cupons distribuídos entre as empresas. Então é muito importante para o comércio local esse tipo de campanha, que visa justamente fomentar o comércio ainda mais no período de festas, né? Esse ano a gente dobrou o tempo da campanha também, justamente para congregar tempos como janeiro e fevereiro, que são considerados ruins, época ruim do comércio. Então a gente alongou a campanha até final de fevereiro, justamente para atender esse período tão fraco para o comércio local. Primeiramente, queria parabenizar a Ana pelo brinde e agradecer ela por ser nossa cliente, ser cliente Chapecó. E eu acho que esse tipo de atividade facilita, mantém o comércio nosso vivo, mantém o comércio, as pessoas, elas compram no mercado local. Essas ações fazem com que as pessoas permaneçam aqui no comércio, valorizem o nosso comércio local. Para nós, a Eletromóveis e Martinello é um grande prazer, né, estar presenteando nossos clientes que estão ao longo desse ano tão difícil, né, conosco. Então, assim, para nós é uma alegria muito grande, né? Nós só temos a agradecer aquelas pessoas que estão conosco, né? Desde o comecinho do ano, essa é a forma que nós encontramos de estar presenteando, de estar valorizando o nosso cliente. É uma satisfação muito grande estar aqui representando a nossa loja, né? E os clientes que nela confia, né? Nessa época que foi difícil, agradecer todos os clientes e companheiros lá da nossa loja, né? E que a gente sempre vai estar lá para atender da melhor forma possível, né? E ainda entregando prêmios aí na possibilidade, né? Muito obrigado a cada um. Nesta etapa foram sorteados um iPhone, um tablet, uma TV 32 polegadas e mais 7 prêmios sendo eletrodomésticos. Estou pensando, imaginando o que eu vou fazer, né? Se eu presenteio, né, uma pessoa especial que merece também, né? Se eu vendo, né? Se eu estou aqui tentando fazer os planos, pensando bem o que eu vou fazer. Porque imagina a felicidade, né? Em Natal, ganhar um iPhone, né?
primeira vez que eu ganho algo no sorteio. Então, foi uma tamanha felicidade. Fico feliz e agradeço a loja também. João Lobo foi um dos contemplados da campanha, onde levou para casa uma TV 32 polegadas. Satisfeito com o prêmio, comentou sobre os planos de uso. Muita alegria, né? E plano sim, já era, é o primeiro, digamos, que móvel do que pretendo mobiliar, que é um apartamento. Então já é um bom início, já em vez de comprar, a gente já sendo sorteado, né? Isso é com muita alegria que eu venho agradecer a loja, agradecer a todos, né? É muita satisfação e fico muito feliz por isso. E bom, parabéns à CNCDL, o comércio local que tem prestigiado e acreditado nessa promoção especial, ou seja, nessa campanha. E os consumidores, é claro, faz as suas compras, ganham cupons, depositam ali e acabam ganhando prêmios. Ana Maria, é isso o nome dela? Isso. Ana Maria, você que está dizendo, preciso pensar se eu vou dar de presente aquele iPhone. Ó, eu aceito esse iPhone, não é por nada não, tá? Qualquer coisa, você ficou na dúvida, entre em contato com Wesley Moreno, que eu vou ficar super feliz em faturar esse iPhone. Brincadeira, seguimos com a programação da TV Cidade, com o Cidade Alerta. Agora vamos trazer mais um assunto preocupante. As informações é que foi um incêndio criminoso. Situação esta que aconteceu em Itapurá. Estabelecimentos pegam fogo durante a madrugada. Você confere agora aqui no Cidade Alerta. O início de ano com um prejuízo incalculável para dois empresários aqui do município de Itapurá. Na madrugada desta terça-feira, um incêndio ainda sem justificativa, podemos dizer, sem saber como iniciou esse incêndio, acabou destruindo essas duas lojas aqui no centro da cidade. Primeiramente, informações aqui que a gente está colhendo com os proprietários, com pessoas que estavam aqui no local durante o início desse incêndio, teria começado nesse estabelecimento do meio, né? No estabelecimento, numa ótica aqui na cidade, rapidamente se alastrou, né? Destruiu também a barbearia que fica ao lado aqui e parte também da distribuidora de bebidas aqui no centro de Itapurá. Rapidamente, o pessoal da Prefeitura Municipal também esteve aqui no local com um caminhão-pipa tentando aí controlar o incêndio, mas devido à grande proporção que tomou rapidamente, não foi possível salvar muita coisa. Aliás, né, os proprietários aqui das lojas nos disseram aqui que não foi possível salvar nada. Nada foi possível ser retirado de dentro do estabelecimento, principalmente da ótica, né, dessa ótica aqui, com muitos objetos, né, relógios, óculos. A gente vê aqui, até mesmo pelo chão, né, várias armações de óculos aqui. Nada foi possível ser retirado durante esse incêndio na madrugada desta terça-feira. Infelizmente, é um prejuízo, como eu falei no início, incalculável ainda para esses dois empresários aqui de Itapurá. Vamos chegar aqui na barbearia também, ao lado aqui da ótica. Fica uma barbearia, estava instalada aqui, funcionando essa barbearia também. A gente pode perceber, pedir para o nosso cinegrafista Diogo chegar aqui mais perto. Olha só, as cadeiras ali, né, o material que o empresário utilizava também para os seus serviços foi completamente destruído. A Polícia Militar atendeu esta ocorrência de incêndio, inclusive solicitando o apoio à Secretaria de Obras, que forneceu aí o caminhão-pipa para ajudar a apagar as chamas lá nos estabelecimentos comerciais no centro de Itapurá. E na manhã desta terça-feira, após checar algumas imagens do circuito de segurança de estabelecimentos ali próximo ao local, foi identificado que um indivíduo, no momento que teria iniciado esse incêndio, um indivíduo estava ali próximo ao local e provavelmente teria sido criminoso esse incêndio. De posse dessas informações, a Polícia Militar realizou diligências e já prendeu o suspeito, encaminhando ele aqui para a Delegacia de Polícia Civil de Itapurá. Nós estamos aguardando, vamos conversar agora com o Sargento Ademar. Sargento Ademar, que conduziu aí o atendimento desta ocorrência na madrugada desta terça-feira. Então, esse fogo começou aí por volta da meia-noite, né? Meia-noite em diante. Nós tomamos conhecimento desse fogo, imediatamente nós informamos, fomos até o pátio de margem da prefeitura, solicitamos o apoio lá do carro-pipa, que compareceram no local, né? A gente fez todo um trabalho assim, de informação, informou os bombeiros em Lucas,
e fui até o local. Conseguiu reunir ali uns voluntários, inclusive tinha bastante voluntário ali. Conseguiu também o apoio do Del Moro com a mangueira lá, que foi crucial para apagar esse fogo. E a gente conseguiu apagar o fogo com o apoio do carro-pipa e o apoio essencial dessa mangueira lá que o Del Moro tinha lá, que arrumou para nós ali, entendeu? A gente conseguiu apagar o fogo. Após o atendimento da ocorrência, a Polícia Militar continuou ali as diligências. Sargento, alguma também perspectiva de pode ter sido ou não criminoso esse incêndio? Sim, após constatar, conseguir apagar o fogo, agora pela manhã a gente começou as investigações de imagens no local. E nós temos uma câmera da Segurança Pública em frente ao Mercado Del Moro. A gente conseguiu puxar as imagens e foi criminoso. Alguém veio até o local, jogou combustível e tacou fogo. Houve uma explosão e o rapaz saiu correndo, o cara tá com um chapéu na cabeça, uma mochila nas costas. Então o incêndio foi criminoso. A gente está puxando as imagens de toda a região ali, inclusive já temos o suspeito, né? A Polícia Civil vai estar agora passando pelo local lá para puxar mais imagens aí para ter a certeza de identificação desse suspeito. Muito bem, aguardarei os trabalhos de investigação com as imagens chegar, assim como o policial acabou afirmando aí, que chegar justamente ao principal suspeito de ter cometido esse incêndio criminoso a estabelecimentos comerciais em Itapurá. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um boa noite especial para os nossos amigos que estão interagindo, acompanhando a nossa programação. A Cleusa Melo, Gideon Melo, Jerusa Melo, o Leonilson Ricardo também está acompanhando a nossa programação. O pessoal que está através da nossa fanpage acompanhando a programação. Ney Silva, boa noite para você. Cesário, Marta, Ilaides Piveta, Franciele Campos, Honorina Laura também acompanhando a programação aqui do Cidade Alerta no ar de segunda a sexta-feira das 5h50, 6h55, levando muita informação para você. Aliás, vem comigo. Meu amigo Bruninho, vamos falar agora de uma oportunidade especial. Vou falar para você que está nos acompanhando da Comserv. Pois é, Comserv, antes de a gente chamar o VT da Comserv, que é a Cooperativa Mutuense de Trabalho, de repente você está desempregado, quer uma oportunidade. A Comserv está contratando, está oportunizando para aquelas pessoas que necessitam trabalhar, auxiliar de serviços gerais e servente de limpeza predial. É só comparecer à cooperativa e agendar o treinamento ao curso de introdução ao cooperativismo no horário comercial. A Comserv está localizado na Rua das Cibipirunas, 679W, no Parque do Sol, próximo ao Mercado Araras. Portanto, aproveite duas oportunidades: auxiliar de serviços gerais e servente de limpeza predial. É só comparecer na Comserv e, claro, você vai estar empregado após participar de um curso. Quer saber um pouquinho mais? Vamos acompanhar esse VT da Comserv, Cooperativa Mutuense de Trabalho, na tela. Comserv, Cooperativa Mutuense de Trabalho. Especializada em serviços terceirizados, oferece limpeza pós-obra, podas de árvores, corte de grama, zeladoria, controle de acesso, serviços de garçom e muito mais. Agora, televisores, monitores, notebooks, impressoras, celulares e qualquer tipo de equipamento eletroeletrônico de grande, médio ou pequeno porte poderá ser descartado de forma consciente. Comserv Ambiental, preservando o meio ambiente com o descarte consciente. Tá dado o recado, boa sorte para você, 2021 diferente, animado e feliz. Minha amiga Ju, forte abraço, feliz ano novo, tava com saudade de você, menina. Obrigado pelo carinho acompanhando a nossa programação. Vamos para o intervalo e daqui a pouquinho eu trago informações relacionadas a meliantes que adentraram dentro de um estabelecimento comercial de madrugada. A polícia recebeu a informação, ao chegar no local foi recebido a bala. Resultado, 3 bandidos morreram nesse confronto com a polícia. Ainda, a balança comercial fecha com crescimento de 7% em relação a 2019. Essas e outras informações após o intervalo aqui no Cidade Alerta. No ano de 2020, o Grupo Plantar completa 25 anos. 25 anos de batalhas, 25 anos de conquistas, 25 anos de aprendizado. E, acima de tudo, 25 anos cativando e cultivando clientes e amigos. Cada um que por aqui passou nestes 25 anos, saiba que fazem parte de nossa história. Nada seria possível sem a aceitação e colaboração de todos. Clientes, amigos e colaboradores, nosso muito obrigado. Plantar, parceria que gera bons resultados.
Chegou em Nova Mutum a Tinta e Cia Maxi Vinil, uma loja ampla e moderna com várias opções em tintas e revestimentos, tintas econômicas, Standard Premium, formando 55 cores no catálogo e 1026 em tintometria, acabamentos acetinados, foscos e semibrilho. Todos os produtos são certificados pela Abrafat. Tinta e Cia Maxi Vinil, Avenida Brasil 2080N, contato 99931-2215. Nos postos Petrobras, você paga com AME, pontua no Premia e ganha 10% do dinheiro de volta. Esquece a carteira, vai nos postos Petrobras. Esquece a carteira com a AME Digital. Esquece a carteira pra ganhar os 10%. Esquece a carteira pra pagar como quiser. Abastece pra ganhar, vem agora aproveitar. Postos Petrobras e AME, seu tanque cheio e seu dinheiro de volta. Uma iniciativa BR Distribuidora e AME Digital. O meu dia a dia é ultra corrido. Para cuidar da saúde da minha família, é essencial buscar o menor preço. Por isso, para cuidar do pessoal lá de casa, eu dou um pulinho na Ultra Popular. Aqui eu encontro tudo o que preciso. De perfumaria a medicamentos, além de ótimo atendimento e muitos genéricos. É ultra barato. Assim, eu não preciso me preocupar. Quando o assunto é saúde com o melhor preço, eu escolho a Ultra Popular. Aqui é assim, ultra barato. Há mais de um ano em Nova Mutum, a Clínica Veterinária Animal Health atua em peso na conscientização e nos cuidados com os pets. Com uma equipe altamente capacitada e sempre pronta para lhe atender. Atendimentos em consultas, cirurgias, protocolo vacinal, protocolo preventivo, tratamentos renais, internação e venda de medicamentos. Clínica Veterinária Animal Health. Fone 659-8413-8111. Clínica Veterinária Animal Health. Servindo com amor quem com amor nos serve. Alô, Nova Mutum! O Vale Tudo da Vale Óticas chegou! Na Vale Óticas, vale tudo pra você comprar seus óculos! Aqui na Vale, você fala direto com o dono. Se você é aposentado ou recebe o auxílio emergencial do governo, você tem R$ 100 a mais de desconto para te ajudar na sua consulta oftalmológica. Vem pra Bale. A Bale Óticas é a única do centro-oeste do país com laboratório óptico totalmente computadorizado. 250 mil reais em dinheiro. Resolvem a sua vida? Dia 10, o MT Cap vai sortear 250 mil reais em dinheiro no quarto prêmio. São 250 mil reais em dinheiro. Uma grana dessa dá pra zerar todas as dívidas. Comprar uma casa. Fazer a viagem dos sonhos. Comprar um carro novo. São 250 mil reais em dinheiro pra você. Tudo no quarto prêmio. Ainda tem 30 mil nos três primeiros prêmios e 10 prêmios de 2 mil reais nos giros. MT Cap. Só 20 reais. A Autoescola Champanalho conta com uma grande estrutura para lhe proporcionar melhores condições no aprendizado. Espaço coberto para aulas práticas, salas climatizadas para aulas teóricas, simulador e veículos super confortáveis. Venha conhecer toda essa estrutura do Centro de Formação de Condutores Champanalho. Autoescola Champanalho, Avenida dos Uirapurus, Centro. Fone 3308-2865. De volta, 6h34, boa noite para você, espero que esteja tudo bem acompanhando o programa Cidade Alerta aqui no canal 7.1 HD TV e canal 7, além, claro, de participar das nossas redes sociais. Marcos, um forte abraço, está interagindo lá também, acompanhei lendo o seu comentário lá, tá, Marcos? Mas será? Vamos aguardar, a polícia está investigando para chegar aí no suspeito ou suspeitos da prática deste crime que aconteceu lá em Itapurá, cara que acabou colocando fogo nos estabelecimentos comerciais. Vamos agora com a próxima informação. Olha, a balança comercial fecha com um crescimento de 7% em relação a 2019. Confira.
A diferença entre o que o país exportou e o que importou foi de quase 51 bilhões de dólares, um crescimento de 7% comparado a 2019. Analisada separadamente, a média diária de exportações caiu 6,1% e a de importações teve queda de 9,7% em relação a 2019. A venda de produtos agropecuários para a Ásia teve destaque em 2020. Produtos como algodão, soja e café. China segue como principal parceiro comercial do Brasil. O crescimento relativo, né, da nossa pauta agrícola, ela foi muito influenciada pela própria dinâmica, né, dessa pandemia. Já as exportações da indústria extrativista tiveram queda de 2,7% e as da indústria de transformação caíram 11,3% no resultado do ano. Para 2021, a expectativa do governo é que haja uma recuperação da demanda interna, reaquecendo a economia. O produto interno bruto deve crescer na casa dos 3%. Já a balança comercial deve terminar o ano positiva em 53 bilhões de dólares. A tendência é que o nosso comércio, né, setorial de bens manufaturados, né, vis-à-vis dos demais setores que já tiveram desempenho relativo razoável na economia esse ano, esse desempenho seja melhor do que no ano de 2020. Olha, deixa eu já trazer para você as informações relacionadas a um furto que aconteceu nesta madrugada, no qual os bandidos fizeram um buraco para poder passar por esse buraco, um televisor de 40 polegadas, ventilador, muitas coisas que eles estavam imaginando que iriam levar, mas não contavam com a sociedade sempre alerta, observou aquela situação ali naquele estabelecimento comercial, entrou em contato com a Polícia Militar, através do grupo da Rotan, foi até o local, chegando lá, constatou aquele buraco, constatou alguns objetos. E bandidos, na hora que avistaram a polícia, meu amigo, sacou da arma e atirou em direção dos policiais. Justa a agressão, essa agressão foi respondida a bala também. O resultado, três bandidos que achavam que ia surpreender o proprietário do estabelecimento, o gerente, os que ali trabalhavam, que iam chegar de madrugada, abrir a sua loja e encontrar aquele buraco e vários objetos tinham sido levados. No entanto, a polícia, num brilhante trabalho, além de coibir esse furto, acabou cancelando, vamos usar esse termo aqui, o CPF desses três bandidos que não contavam aí com os olhos vigilantes da sociedade. Você acompanha essas informações e todos os detalhes agora. Reportagem chegou aqui na Avenida Couto Magalhães, em Várzea Grande, e com uma exclusividade mostramos o trabalho da Polícia Militar. As primeiras informações que nós temos era que suspeitos estavam dentro daquela loja Eletrocasa. Então os policiais acabaram fazendo um cerco, não só na avenida, como também nos outros quarteirões na região de trás da Avenida Couto Magalhães. Policiais estão entrando, mais policiais entrando agora nesse momento, uma situação tensa. Aqui na Avenida Couto Magalhães, mais um disparo, outro disparo de arma de fogo foi ouvido dentro da loja. Uma situação tensa, nós não sabemos o que realmente está acontecendo ali dentro, mas a Polícia Militar recebeu uma denúncia. E esta denúncia, como veio via CIOSP, uma viatura veio até o local, acabou verificando a veracidade do fato. Este veículo era o veículo que eles estavam usando, tá vendo aqui? Modelo Renault Clio branco, ventilador, uma TV na caixa. Eles já haviam conseguido furtar essa TV Smart, 40 polegadas, não são bobo nem nada, já havia conseguido, tem um boné de um dos suspeitos ali em cima. Vamos mostrar agora pro pessoal que está em casa, Evaldo, dá uma olhada aqui, ó, o buraco. Ali foi o buraco onde eles fizeram, conseguiram quebrar a parede, ó. Estavam conseguindo entrar por aqui. Eles entrando por aqui e retirando os objetos de dentro do estabelecimento. As
duas viaturas sendo colocadas na frente da loja. Depois dos disparos de arma de fogo, um suspeito acabou sendo atingido e vai ser levado para o hospital. Tá vendo agora? O trabalho da equipe da Polícia Militar, a equipe de Rotan, vai socorrer o suspeito. Está conseguindo socorrer o segundo suspeito, colocando na viatura e vai levar até o pronto atendimento aqui de Várzea Grande. Você pode acompanhar mais um sendo colocado agora. Três foram colocados ali. Essa equipe de Rotan colocando a viatura que possam e vai retirar agora os suspeitos que foram baleados. Pistolas, um revólver calibre 32, as armas que estavam sendo usadas pelos homens que iam furtar a loja. Tá aí esta ação que ocorreu em estabelecimento comercial Eletrocasa, lá em Várzea Grande, onde por conta da sociedade que estão sempre observando situações suspeitas, ligaram para a Polícia Militar, Rotan foi até lá. E não houve outra alternativa a não ser revidar a agressão sofrida por esses bandidos que, ao avistarem a chegada da polícia, já começaram a disparar contra os policiais que revidaram da mesma sequência. E mais uma vez, a importância de sabermos que a polícia militar, a polícia civil, os órgãos de segurança estão sempre treinando e se preparando cada vez mais para atitudes como esta ou situações como esta. O objetivo é balear os bandidos, no qual não resistiram ao chegar próximo ao hospital e vieram os três morrer. Mas o trabalho da polícia é garantir a segurança e a tranquilidade para a nossa sociedade. Fica aí observação no qual a sociedade colaborando e ajudando mais uma vez os órgãos de segurança. Parabéns à nossa querida sociedade de Mato Grosso. Vamos trazer agora, mudando o assunto, trazer o balanço da Polícia Rodoviária Federal da Operação Ano Novo 2020. Confira. A Operação Ano Novo 2020, deflagrada pela Polícia Rodoviária Federal, a PRF, foi iniciada durante esta última quarta-feira, dia 30. A operação teve como seu principal objetivo policiamento de fiscalização e percepção de segurança nas rodovias federais de todo o estado, bem como intensificar o enfrentamento à criminalidade neste período da operação. Como o feriado de Ano Novo aconteceu em uma quinta-feira, a operação teve 5 dias de duração, e o policiamento foi reforçado principalmente nos horários de fluxo de maiores incidentes de acidentes graves. Já a operação denominada Rodoviva, que vai até fevereiro deste ano, a PRF deve ter como principal objetivo integrar e proteger as vidas e garantir a segurança com permissa básica à integração entre diversos órgãos do governo, além das ações educativas de fiscalização tradicionalmente previstas pela PRF. Este ano, a operação conta com uma campanha que avançará na discussão da responsabilização dos causadores de acidente, como forma reduzir a violência no trânsito e os custos sociais decorrentes. Durante os 4 dias da operação, a PRF em Mato Grosso contabilizou cerca de 29 acidentes, onde 33 pessoas ficaram feridas e 4 óbitos foram registrados. Já na operação de 2019, foram 19 acidentes, 30 feridos e nenhum óbito, havendo, infelizmente, um aumento nesses números. Acredita-se que, com o risco da contaminação pelo Covid-19, a população optou em viajar em seus próprios veículos, evitando assim transportes de uso coletivo, como ônibus e aviões. Neste período, foram fiscalizados 4.020 veículos e 4.886 pessoas. Já na questão de multas de trânsito, as principais foram condutor e passageiro sem o uso do cinto de segurança, transporte de criança sem o dispositivo de segurança, e a campeã foi aos ultrapassagens em local proibido pela sinalização de trânsito. As infrações neste ano tiveram um aumento de 69% comparada ao ano de 2019.
Ale, obrigado pelas informações. Camila, antes de irmos para o intervalo, por gentileza, gostaria de mostrar essa imagem da nossa querida cidade de Nova Mutum, no qual estamos observando aí o clima, o tempo, está relampeando, possivelmente mais tarde, se Deus assim nos permitir, vamos estar contemplando uma chuva agradável, deliciosa em nossa querida cidade de Nova Mutum. Essa é a noite em Nova Mutum, você está vendo aí, olha, nesse exato momento relampeando, possivelmente daqui a pouquinho chega a chuva, só esperamos chegar em casa antes dessa chuva, né, Camila? Pois é, daqui a pouquinho a gente volta com mais informações. Documentos de registro e transferência de veículos já podem ser digital. Estas e outras informações eu espero você daqui a pouquinho no Cidade Alerta aqui no canal 7.1. No ano de 2020, o Grupo Plantar completa 25 anos. 25 anos de batalhas, 25 anos de conquistas, 25 anos de aprendizado. E, acima de tudo, 25 anos cativando e cultivando clientes e amigos. Cada um que por aqui passou nestes 25 anos, saiba que fazem parte de nossa história. Nada seria possível sem a aceitação e colaboração de todos. Clientes, amigos e colaboradores, nosso muito obrigado. Plantar, parceria que gera bons resultados. Alô, Nova Mutum! O Vale Tudo da Valióticas chegou! Na Valióticas, vale tudo para você comprar seus óculos! Aqui na Vale, você fala direto com o dono. Se você é aposentado ou recebe o auxílio emergencial do governo, você tem R$100 a mais de desconto para te ajudar na sua consulta oftalmológica. Vem pra Bale. A Bale Óticas é a única do centro-oeste do país com laboratório óptico totalmente computadorizado. Há mais de um ano em Nova Mutum, a Clínica Veterinária Animal Health atua em peso na conscientização e nos cuidados com os pets. Com uma equipe altamente capacitada e sempre pronta para lhe atender. Atendimentos em consultas, cirurgias, protocolo vacinal, protocolo preventivo, tratamentos renais, internação e venda de medicamentos. Clínica Veterinária Animal Health. Fone 65 98413 8111. Clínica Veterinária Animal Health. Servindo com amor quem com amor nos serve. Tem qualidade, mais sabor. Com a família, excelência carne suína. Tem variedade e satisfação. Tem mais saúde, o que é muito bom. Alegria no seu dia a dia. A Excelência tem novidades para você. Sabe aquele aperitivo para o seu happy hour? Nós temos. Petiscos de costela vem para incrementar sua hora favorita do dia. Aqui tem Excelência, a mais selecionada das carnes. Amigo produtor, a Força Nossa vem trabalhando para fazer a diferença. Contamos com toda a linha de lubrificantes, correias e rolamentos industriais. Trabalhamos com as marcas John Deere, New Holland, Jan, Jacto, Vence Tudo e Tatu. Confecções de mangueiras hidráulicas com as marcas Gates e GBR. Venha nos fazer uma visita. Força Nossa, a força do homem do campo. Na Avenida das Emas 98 Centro, próximo à perimetral da Samambaias. Fone 3308-1344. A Master Tecnologia traz para Nova Mutum o que há de mais avançado em internet via fibra óptica. Agora, em uma loja mais ampla e com mais novidades. E tem mais. A instalação é gratuita. O atendimento é 24 horas por dia e 7 dias por semana. Contrate já os nossos serviços. Estamos localizados na Avenida Brasil, 1747W-65-99966-6600. Essa rapaziada é demais, vamos lá gente, 6h49, vamos com informações, matéria aqui no Cidade Alerta, mais uma vez agradecendo a você que prestigia a nossa programação e vamos juntos até as 6h55. Documentos de registro e transferência de veículo já podem ser digital, confira.
Serão apenas dois documentos em formato digital, o certificado de registro e licenciamento do veículo CRLV e autorização para transferência de propriedade do veículo à ATPV. Com eles, será possível executar todos os procedimentos feitos com os documentos físicos impressos em papel moeda verde, como transferir um veículo, por exemplo. Nesse caso, o proprietário tem que procurar o DETRAN por algum canal de atendimento, seja ele no portal da internet, um aplicativo de celular ou diretamente no balcão desse DETRAN. Vai então informar os dados do comprador. O DETRAN preenche esse formulário e já expede, já imprime autorização para transferência num papel A4, que ele vai ter um QR Code, né, um código de segurança, que servirá para validar a autenticidade desse documento. De acordo com o CONTRAN, a medida também vai trazer mais segurança aos proprietários e reduzir custos. A meta do governo é que até o fim do primeiro semestre já seja possível transferir a titularidade dos veículos de forma online. Esse processo de implantação, ele está visando lá na frente que a gente faça a transferência totalmente por meio digital. Então, a partir de junho, né, o sistema já vai estar disponível para que o vendedor e o comprador possam, então, efetivar essa transação fazendo uso, por exemplo, da CDT ou o portal do Denatran. Meus amigos, em tempo ainda, deixa eu só atender aqui o Marcos Soares. Na reportagem que a gente trouxe de uma situação lá em Itapurá, onde foi flagrado um cidadão colocando fogo em estabelecimento comercial e o fogo se estendeu para outros. O Marcos tinha comentado o seguinte: empresários estão loucos para receber o seguro dos prejuízos que até colocam fogo nas próprias lojas. A gente está aguardando aí os trabalhos da polícia, que através das imagens capturadas ali nas câmaras de segurança, vai chegar até esse cidadão para a gente ter uma conclusão depois. Aí o Marcos continua: vocês não acham muito coincidência, muitas lojas estão pegando fogo nesta época de pandemia? Eles não conseguem arcar com os prejuízos perante a pandemia e o último jeito é querer receber o seguro. Tomara a Deus, Marcos, que isso não tenha ocorrido. Mas caso venha ocorrer, que a justiça possa chegar até essas pessoas que estão cometendo esse crime. Até é um crime contra a sociedade também. Portanto, vamos estar aguardando o trabalho de investigação dos peritos e da Polícia Civil nesse trabalho minucioso de chegar até o autor ou autores dessas situações que você tem relacionado. O Roger Pipoca, um forte abraço para você. Manda um alô para o William Pantaroto, acompanhando a nossa programação. 6h52, em tempo, vamos trazer informações relacionadas à SEMA. A SEMA facilita a emissão de licenças e avança no combate aos ilícitos ambientais. Confira aqui no Cidade Alerta. No primeiro ano da gestão Mauro Mendes, a Secretaria de Estado de Meio Ambiente, liderada pela secretária Maureen Lazaretti, conseguiu reduzir o tempo médio de emissão do licenciamento, simplificando o acesso de empreendimentos de pequeno porte, beneficiando mais de 200 atividades e criando uma força-tarefa para julgar autos de infração envolvendo mais de 500 imóveis e mais de R$1 bilhão em multas. Por meio das tecnologias implantadas, no segundo ano de gestão, a Secretaria conseguiu dar continuidade às melhorias. Hoje, nós conseguimos, mesmo em época de pandemia, aumentar a produtividade em 25%, o que nos permitiu emitir até o mês de outubro mais de 6 mil licenças ambientais. E a nossa expectativa é que para os próximos anos nós ainda consigamos atender muito mais rapidamente o cidadão com maior eficiência e a produtividade do órgão possa alcançar ainda voos mais altos, com a média de pelo menos 10 mil licenças por ano a serem emitidas. Fazendo um balanço das ações da SEMA, a secretária de Meio Ambiente explicou que o governo do estado apoia quem quer empreender dentro da legalidade e, por isso, está trabalhando para digitalizar os sistemas e facilitar o acesso dos usuários. Por outro lado, a fiscalização também está cada vez mais rigorosa.
principalmente em relação às queimadas e incêndios ilegais. O ano de 2020 foi realmente muito atípico. O cenário que nós vimos foi um cenário de desastre, não foi um cenário comum como em anos anteriores. As condições climáticas contribuíram imensamente para que nós tivéssemos uma dificuldade, além daquela imaginável por qualquer combatente de incêndios florestais, de conseguir controlar os eventos. Nós temos uma preocupação com o ano de 2021 e estamos focados em estabelecer estratégias para que o evento ocorrido no ano de 2020 não se repita nos próximos anos. Para o próximo ano, a expectativa da SEMA é continuar investindo na digitalização dos sistemas com o SEMA Digital, que faz parte do programa Mais MT. Além disso, a Secretaria também terá como foco a conservação dos recursos naturais, investindo em projetos para as quase 40 unidades de conservação que estão irregulares em Mato Grosso. Nós temos o projeto de trazer para essas unidades de conservação uma realidade de implementação, utilização adequada e, inclusive, concessão de várias delas, para que o cidadão possa sentir o quanto a conservação de espaços preservados de beleza cênica pode trazer de benefício à própria sociedade. E ainda empreenderemos numa comunicação mais transparente, mais acessível àquele cidadão que busca trabalhar dentro da legalidade. Todos esses objetivos é para colocar o estado de Mato Grosso dentro dos estados do mundo que consegue produzir, conservar e incluir a população neste processo de desenvolvimento sustentável. Muito bem, 6h55, não há mais tempo para nada. Queremos agradecer imensamente a vossa companhia na nossa programação de hoje da TV Cidade. Amanhã, às 11 horas da manhã, você confere o programa Balanço Geral e o nosso encontro às 5h50, levando as principais notícias e informações. E abraçando você, população maravilhosa de Nova Mutum, e essa equipe pela oportunidade. Só temos a agradecer e a este bom Deus por mais esse dia. Forte abraço e até amanhã.